E aí galera, suave na nave? Então, vou baixar esse jogo aqui, Invasão Moderna, último. Acho que é isso mesmo, né? Invasão. Império Moderno. Acho que o nome é esse aí mesmo. Isso aqui foi uma sugestão do meu amigo Zezinho. Ele disse que o jogo é maneiro. É tipo Leste Império, vamos ver qual é. Vou dar aqui para vocês aqui uma palhinha de abertura. E enquanto isso eu vou instalar aqui e vou jogar uma partida aqui para vocês verem como é que é, beleza? Se você gostar do game, deixa o seu like aí. Deixa a sua moral e os seus comentários. Only war remains. Build your forces. Fight with your allies. Dispute every inch of territory. Join the battlefield of modern war. Invasion. Fight for the last land. É um jogo de construção. Tá aqui alguns comentários, né? Positivos, né? O André Luiz falou o seguinte: gostei muito dos gráficos e a sonoridade das opções, mas poucos jogadores do meu país, o Brasil. Ótimo jogo. Tá aqui, não sei qual o nome dessa pessoa aqui, também postou: complicado, depois dessa atualização, o jogo está fechando constantemente. Testei no computador e no meu celular. Ambos estão saindo direto. Se conseguirem arrumar, eu gostaria. Então, tá aqui as críticas, né? Deixa eu ver todas as que às vezes a gente quer baixar um jogo e não lê as críticas, né? Vamos ver aqui algumas críticas do jogo. Complicada, essa já lemos. Rafael Freitas: o jogo é pura mentira. Mostra imagem jogando em primeira pessoa, mas não é assim um jogo. Não é assim um jogo. Não baixem esse jogo. É só perda de tempo. Canal Milano: lixo, não condiz com a propaganda. O jogo não cumpre o que promete e te rouba sempre que pode. Uma vergonha. É a equipe de programação e atualização. Parecem estar perdidos e não sabem aonde o que estão fazendo. Cada atualização, o jogo apresenta falhas novas. Tem que ver, tem vezes que tem 5 a 6 atualizações por dia, uma semana toda, e mesmo assim não resolvem os problemas. Esse aqui falou: mano, o jogo é legal, mas é difícil evoluir. Num jogo de guerra, quando sua base tem 10 mega de poder contra um chinês de 300 mega de poder, ou seja, se você não compra, esse jogo não é para você. Até os próprios jogadores de diversos países falaram sobre isso. O jogo tem um sistema de tradução, às vezes pega, às vezes não pega. Francisco Silva: eu ainda não joguei. Se for bom, eu dou mais. Scarface: nada a ver com o que mostra no comercial. Essas aqui são algumas das críticas, né? Vamos ver algumas positivas. Também não podemos falar que o jogo é uma merda sem saber se tem alguém falando que o jogo é legal. Mas tá aqui o André Luiz: gostei muito dos gráficos e as sonoridades, opções, um pouco. Mas poucos jogadores do meu país, Brasil, ótimo jogo. Anderson Galáctico: um excelente jogo, feito para pensar, sempre com novidades e opções de jogadores. Grêmio FB: excelente jogo de estratégia e planejamento. Thiago Blues: nada a declarar, por enquanto. Eu estou jogando e testando primeiro. Em alguns dias eu retornarei, darei o que eu penso, direi o que eu penso do jogo. Até aqui estou amando.
Michael, é um excelente jogo, só tá caro demais os materiais do evento, mas eu adoro esse jogo. Tá aí, galera. Uma maneira diferente de mostrar para vocês. Tô falando aqui do jogo Invasão, né? Império Moderno. Ele tem aqui na sua última atualização. É um jogo de estratégia. É um jogo de construção de castelo. Ele foi desenvolvido, né? É um jogo chinês, né? Da China. Então, geralmente o pessoal de lá, com os jogos fabricados lá, sempre são os caras de ponta, né? De ponta na liderança do game, né? Como é no Leste Império Warzê. Eu vou baixar o jogo aqui só pra gente dar um bizu e ver qual é a do game, beleza? Enquanto vai instalando, vou dar um pause aqui pra gente depois retornar, ok? Então, galera, já baixei o jogo. Tá aqui algumas informações sobre o jogo, né? Ele a princípio tem quase 400 mega para você ocupar da sua memória. Tá aqui algumas informações. É um jogo estimulante, Império Moderno, né? Invasão, Império Moderno, jogo de guerra online, RTS, que te desafia a enfrentar facções inimigas, conquistar as suas forças militares. Não sei de um apocalipse global, luta para te tomares os comandantes. Depois vocês leem aqui o tutorial aqui, lá no Play Store. Estou baixando para o Android. Ele também tem para iOS. Você pode jogar um contra outro, né? Modo PVP, poder versus poder. Ele tem aqui, ó, violência implícita, violência leve. É um jogo de violência, né? Batalha é violência. Tem compras digitais. A última atualização dele foi de 13 de agosto. Ele tem mais de 10 milhões de downloads. E as compras no app variam. Aqui o meu Play está em. Meu Play Store está europeu, então ele está em euros, né? Cada euros é mais ou menos R$ 5. Então ele vai. As compras vão de R$ 5 até R$ 500. Então, ele foi lançado em 30 de novembro de 2014. E ele é oferecido pela Google Commerce Limitada. Então, vamos ao que interessa. Vou participar de vocês aqui na abertura do jogo, no tutorial, certo? Se você gostar, você deixe seus comentários aí positivos. Claro, se você não gostar, você também pode deixar. Não se esqueça de se inscrever no canal Talmal Game, certo? Para que você ajude, né? No crescimento do canal e os vídeos possam ser né? Os vídeos possam ser divulgados aí, né? Pelo YouTube, porque o YouTube é assim, né? Ele é muito mercenário. Se você não dá o like, não faz comentário, não compartilha, né? Você Então você começa botando o seu nome. Vou trocar meu nome aqui. Você já sabe qual o nome que vai ser, né? Desculpa aí.
Aqui tá tudo em português por enquanto. Você vê aí que é maneiro. Aí você tem que tocar aqui na impressão digital para. Dad, we've snuck into Hydra's base camp and stole their nuclear bomb launcher. Well done. The resistance will launch the final assault on Hydra after an hour. You have to evacuate to a safe place before that. Don't worry, Paul. I will protect Zona and wait for good news from you. Full assault. Hydra's tyranny ends today. It's time. Command the Ghost to attack and destroy Hydra's elite forces. Tá aí o tutorial de abertura. Tô fazendo nada, tá só seguindo por conta própria. Eu falho aqui. Mas aqui deve ser um. Plan worked, Paul. You've exposed yourself. Die. Dad, we're betrayed. It's a trap. Paul, surrender and let the Ghost work for me. This is your only choice. It's not over yet. Launch the nuclear bomb now and wipe them out. I've heard of your name. A smart person like you should know what to do. Do you want to kill Paul? No, Dad, I would never agree. Zona, don't forget who we are and our mission. What are you still waiting for? Follow my order. I'm sorry, Zona. Dad! Dad! Nuclear missile ready. 3, 2, 1. You are in charge of the Ghost from now on, and take care of Zona for me. No, you're all crazy. I'm sorry, Zona. I. No, this isn't your fault. It's Dad's choice. We lost everything. The world is still in the dark. When will the light come? You've really annoyed me. Prepare for real darkness and fear! Ghost won't be destroyed easily. We need to get back to our base. There must be survivors. Great. Our base hasn't been completely destroyed. Many of our soldiers have survived. Except Dad. Only you have the reputation and capability to lead us for the light. You're our only hope. Believe me, Zona. What Paul hasn't accomplished, I will take responsibility for, and I will make it come true. Aí começa o tutorial de você fazer as atualizações e construções, né? Comandante, as instalações estão gravemente danificadas. Precisamos de tempo para as recuperarmos. Qual o seu plano? Aí você viu, agora é só seguir aqui o tutorial. E a gente, se você gostar e tiver bastante retorno, feedback, a gente vai continuar nesse game aqui, valeu?
headquarters gains levels, more important buildings will be unlocked. Para você que já jogou Leste Império Ar-Z, você vai ter aqui, ó. Você vai desenvolver bem aqui, porque você vai saber aonde mesmo você tem que melhorar. Esse jogo aqui de construção é de você tem que ter um bom ataque, uma boa defesa, tecnologia. Então aqui ele fez um ataque aqui que vocês viram que destruiu toda a base para ele atacar os inimigos que estavam ao redor. Então agora ele tem que reconstruir todo o que foi destruído e melhorar para o próximo ataque. Aqui depois você pode trocar sua foto, né? E vamos ver aí como é que é, qual é desse jogo aí. É um jogo que você vai ter que estar sempre fazendo alguma coisa, né? Se você gostou do game aí, galera, deixa aí o seu like. Você deixa na descrição aí o que você achou aí da abertura do jogo. Tu gostou do jogo? Abertura do jogo? Né? Vamos ver. Não vamos ser críticos antes de testar o jogo, não. Se não for legal, a configuração dele é maneira, né? Vocês conseguem ver aqui, né? Agora, ele por fora aí, ó. Tá aqui. Tô no meio de um... Eu vou ter que entrar numa aliança, né? Ainda tô num escudo aqui. E a gente vai jogando aí. Se você gostou, né? Se você gostou, mais uma vez, se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seus comentários. Vamos estar fazendo aí, ó. Novos games aí. Claro, se você gostar. Beleza? Aqui, ó, olha só, os nossos soldados, né? Temos carro, temos tanque, temos helicóptero, artilharia, temos aqui, ó, infantaria, tem bastante a ser produzido. E pra mim, por enquanto, tá aberto só esse aqui. Beleza? E vamos fazendo de pouquinho em pouquinho. Aqui tem um laboratório. A gente vai falar de cada local desse daqui, beleza? E vamos fazendo um vídeo aí. Até a próxima, galera. Espero que você tenha gostado. Fui!